É isso aí, galera do backstage. Vamos fazer o test drive nessa Maverick aqui, que eu não andei nela ainda. É um carro que eu tô curioso pra experimentar também. Então agora ela tá emplacada, com seguro, tudo. Vamos dar um rolê. Será que ela anda mais que a Maroc? Tô curioso. Tô curioso. Belga e o André estão aqui também. Que é bonita, eu achei bonita essa picape, velho. Só para chutar traseiro aí. O que você achou? Ah, achei que é muito baixo, tem um detalhe. Mas dá pra inventar alguma coisa aqui, eu acho. Sei lá, tipo a cor da roda, assim, sei lá. Eu tô curioso. Acho que você tem que assinar alguma coisa lá, você não? Será? Essa era aquela que tava aqui dentro do showroom? É, essa daí é aquela. Pronto. Vamos. Será que é boa a caminhonete ou não? Todos os test drives executados foram vendidos. É? Não tem quem não comprou. Quem não tem. Comprou. É mesmo? Vamos ver, cara. Eu, quando eu me apaixono por um carro. E olha que eu acabei de descer da Maroc, hein? Vamos ver o que, que eu vou achar Maroc desse carro. Já tomou. Meia quadra. Eu vi o vídeo, ela anda mais que a Maroc, né? Ó, banco elétrico. Regulagem de altura. Vamos subir aqui, tirar a primeira direita aqui, Eduardo. Aham. A gente dá o balão e desce as arancas. Gostei do conforto da suspensão. Conforto, visibilidade, acabamento. Puta, gostosinha, hein, cara. Nossa senhora, pera aí. Deixa eu ver que esse banco aqui parece ter uma coisa aqui perto. Deixa eu ver. Ah, inflar a lombar. Ele vira aqui? Isso. Alas, olha só que delícia que ficou. Direção levinha. Ó, gostei. Gostei, cara. Legal, é uma puxadinha boa, cara. Imagina Stage 2, que não acontece com isso aqui, será? Vamos ver. Ela é mais baixinha que as outras mesmo. É. Na verdade, ela te dá uma disposição de mostrar que ela é mais baixa, né? Mas você vê, ó. Do nada que achou? De uma caminhonete mais alta. Entrou um ventinho aqui, né? Você tá numa altura de como se você estivesse numa SUV aqui. É. Anda bem, hein? Porra.
anda bem pra gostei, hein? Com uma mini picape que nem a dominada, fazer um 0 a 100 de 7 segundos, ela anda muito bem. Ela é bem mais leve. Pera, deixa eu ver, vamos voltar ao assunto que a gente tava conversando. Ela, se fizer o pedido agora, chega quando? Então, eu não posso te falar assim, o carro chega tal dia, nem tal mês. Mas a previsão é de final de abril para meados de maio, até final de maio, porque assim, existem várias questões, né? Veículo é fabricado fora do país, e tem as questões de navio, essas coisas, então pode ser que ele pode ter um atraso, mas é em princípio que tem, que a Ford tem passado pra gente, se quiser pegar a faixa de mim, é de abril a maio. Mas aí vai da lista, né? Quanto mais rápido você coloca o nome da lista. Onde que é pra brincar desse carro? México? E agora o que eu faço? Vai reto. Esse carro é México. Puta, eu gostei da dirigibilidade do carro, cara. Ah, o carro é fantástico. É a mesma coisa que você tá dirigindo um SUV com a esportividade de um sedã. Sim. Eu gostei. E tem as, aqui tem os comandos, né, de declive, tem os start-stop, se você quiser acionar, de ligar e desligar o controle de tração. A puxada é boa. E o consumo dela, como é que é? Então, aqui ela apresenta pra gente o consumo dessa maneira aqui, né? Que o pessoal tá fazendo test drive, sempre tá querendo testar a potência do carro, por conta dele ter saído com essa cavalaria. A maioria dos test drives os clientes dão uma acelerada, né? Mas o consumo dela de que vem pra nós de daqui vai. Disposição de fábrica é pra fazer 8.8 a 9 km na cidade e 10, 10,5 na estrada, entendeu? Mas ó, todo test drive o cliente quer andar um pouco, e daí acaba que a média dela tá sendo baixa. Ah, a média tá igual todos os carros, quando pisa faz isso aqui. Até a Maroc mesmo. Mas porque. Tá fazendo test drive, mas por exemplo, um carro desse aqui dentro da cidade você não vai andar o tempo todo assim. É. Aí teria que zerar aqui o consumo mesmo. Não, mas esse aí foi zerado, acho que no último test drive. Daí tipo assim, zera, ela dá essa média por conta da maneira que tá andando, né? Aham. Uhum. E agora vira pra cá, será? Vira pra esquerda. Mas é um carro bem confortável, cara, gostei. Direção bem leve. É um carro bem disposto. E a maneira que ele absorve aqui, por exemplo, a gente tá sentado como se estivesse sentado numa poltrona mesmo. Tem as pernas que ficam bem relaxadas. Aí atrás também a posição do banco é bem tranquilo para uma viagem assim, você não vai sentir tanto desconforto, porque a inclinação dos bancos é boa. Em cima do retrovisor, ela tem aquele negócio de freaçãozinho, todas essas coisas aí? Ela tem aquele que você tenha, ele vai fazer o aviso, né? No painel, mas ela não vai frear não. Mas já tá fazendo 8,5 andando de boa aqui, ó. Então, aí sobe, depois que você começa a andar mais de boa, quem trabalha é só o câmbio, né? É. Olha, eu acho que a única picape que vai lembrar a Maroc dinamicamente falando, até pra melhor, vai ser essa, é a única. Eu acho que nenhuma outra vai imitar a Maroc. Assim. Quantos cavalos que é? 253. 253, por isso que ela anda duro. 253. E pesa 1.700 quilos. E ela tem uma tração integral 70-30, né? Mas 70-30, o 70 tá na onde? Traseiro, mas tipo assim, isso aí ela vai fazer... Ah, ela é mais traseira do que dianteira, então. Não faz o retorno, então, não. Daí tipo assim... Vai essa moto aqui, gente. Se ela sentir necessidade, ela vai mandar mais. Mas ela é mais traseira. Mas o carro é muito gostoso de andar, cara. Muito. Disposto. Eu falei, todos os clientes que fizeram test drive estão fazendo pedido.
na cidade e o cara ainda tem uma carroceria, aqui é 50. Tipo assim, esses acessórios estão chamando muita atenção também, porque tem muito cliente que quer comprar ela e quer usar as coisas que o cara não tem como usar no SUV que ele tem, ou no próprio carro pequeno que ele tem. Já veio cliente que é ciclista, já veio cliente que puxa carretinha e que não quer usar carroceria porque quer puxar carretinha para não judiar do carro. Tem outro que quer colocar até mesmo quadriciclo. Teve um jornalista que colocou um quadriciclo inteiro, né? Com a tampa aberta, mas colocou, entendeu? Uhum. Nós vamos pegar para a direita ali na rotatória. Tá. Sim. Você precisou, encostou no acelerador e te dá a resposta. Nossa, ela é bem de boa, né, cara? E ó, o consumo continua nos 8 aí, andando tranquilo. Quanto mais tempo andar nessa média aqui, ele vai subir mais. É. Você escuta o escapamento soprando aqui. É. Chama muita atenção esse carro. Até onde você passa, as pessoas falam, apontam o carro. Olha, né? É design diferente, né? Não tem nenhuma picape assim, robusta que nem elas no mercado. Não, o desenho dela eu achei muito legal. Recebe com muita disposição, assim, certas personalizações num carro como esse. Vai ficar bonito de qualquer forma. Eu, se fosse pra pegar uma dessas, seria amarela. Então, acho que eu não aceitaria outra cor. Eu achei muito bonito os acessórios, mas tipo aquele que põe no capô. É. O próprio aerofólio aqui de cima do teto. Tem o outro lado da tampa traseira, que vai deixar bem bonito também o carro. Qual da tampa traseira? Tem um aerofóliozinho que vai na tampa traseira, assim, em cima da tampa. Ah, é? Tem um daqui do teto e tem um da tampa traseira. Um buraco aí, ó. Aonde? Bem aqui, assim. Já foi. E ela é bem plantadinha no chão, ó. Nem rola a carroceria. É um carro que segura, né? É. Você escuta soprando. Stage 2 assopra duas vezes mais. Nossa. É, esse carro tem 253, vai pra 283 aí. Quantos cavalos geralmente aumenta isso? Ah, vai pra 300 cavalos no mínimo, é turbo, aquela, né? A Maroc tá com quantos? A minha tá com quase 400. Nunca deu problema? Nunca. A Maroc minha só vai andar mais que ela porque tá stage 2. Se fosse original, tomava pau. A minha faz em 6 segundos, era assim. Mas essa aqui, se fizer um chipar, aí vai virar o demônio. Você vai pegar pra direita. Pra direita? É. Passar na frente do Lago do Amor. Cara, que top, hein, cara? Porque se tivesse pronta entrega, velho. Nós vamos pedir, meu querido. Mas vai demorar pra chegar. Mas qual que é a pressa pra pegar um carro? A pressa é que eu tenho um canal no YouTube, tá? Tem 600 mil pessoas com a arma na minha cabeça pedindo pra eu trazer o carro agora já pro canal. Mas isso aí, todo mundo vai chegar no mesmo tempo. E quanto mais tempo você demorar pra pedir, mais tempo você vai demorar pra fazer vídeo. É que assim, eu juro que eu tava vendo algumas coisas pronta entrega, assim, sabe? Então, eu também gostaria muito que tivesse, porque... Não, mas é foda, né, cara? Clientes, então... Né? Não tem, cara. Na verdade, acho que ninguém tá tendo carro pronto entrega. Assim, a gente ainda tem uns carros ali na loja, né? Uhum. Mas tá difícil. Tem cliente, bastante cliente que vem relatar que tá comprando o carro e tá esperando 90 dias, né?
Não, só pra você ter uma ideia, eu já tô com tanta trauma de encomendar carro. Eu encomendei um Audi A3 em março do ano passado, até agora não chegou o carro. Já vai, tá completando aniversário de um ano já. Aí fica aquele negócio, ah, não posso te falar o prazo. Todo mundo tá com a mesma história, não posso te falar prazo, não sei o quê. Mano, faz um ano já que eu tô esperando. Eu dei 20 mil de sinal lá, tudo. Tô até hoje esperando. A 1500, quando lançou, eu pedi uma. Demorou tanto pra chegar que quando chegou eu perdi o tesão no carro. Ninguém, realmente ninguém está com prazo concreto. Ninguém, ninguém. Desistir... Não tem como afirmar, porque depende de vários fatores. Não, é, não, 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 não coloco a culpa em vocês, de jeito nenhum. Não tem como afirmar. Mas fica um cenário... Todo mundo passa isso, que a gente pode... É, não, não, o erro é das montadoras. Antigamente não, antigamente, tipo assim, tinha tudo pronto entrega, a gente falava, não, uma semana te entrega o carro. E até o vendedor tinha muito mais prestígio em falar, porque a gente queria, a gente quer faturar. A gente lógico, quer entregar, vocês querem vender. Quer vender, né? Porra, um carro espetacular desse aqui. Dá vontade de levar esse agora já pra casa. Não deixar nem vocês voltar com ele pra concessionária. Meu sonho era poder fazer isso. Porque os próprios seguidores falam, não, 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 Razul, que nem vem com essa enjoeira de cor. Pega qualquer um, pega essa branca que tá aí no show ruim e leva embora agora. Então, os caras falaram. Não poder ser vendida aquela vez que você veio, mas o diretor falou, ah, esse carro é test drive, ele só tá na exposição aí 30. Rapaz, aí até eu explicar pros seguidores. Ele falou que a branca tava disponível, você não comprou porque você não quis, que não sei não, o quê. Então, mas rapaz, caíram matando em cima de na mim. Na verdade, assim, eu gostaria de ter vendido ela mesmo, mas tanto é que a gente foi comunicado depois que ela seria o test drive que não podia ser faturado. Mas aí ele falou assim pra ele, ó, mas liga pra ele que vai ter amarelo e tal, não sei o quê. Daí eu liguei pra você, se o telefone te deu desligar. Ah, Deus, que eu ando viajando muito, certo? Eu provavelmente tava viajando. Senão eu tinha atendido. Ó, tem start-stop, tem tudo. E o som dela é bom, será? Mas tem que pôr um... Tem que parear um... Atrás talvez ele... Porque o alto-falante tá bem aqui, né? No orelho, né? É, bem aqui. É alto aí atrás? É. Sai do orelho, viu? Na cabeça, né? Em cima ali. Não é embaixo nas portas bem convencional. É, aqui nas... Aqui é, vira aqui mesmo, né? Foi aqui isso, que faz o retorno. Não, aqui vamos... Vamos lá. Não, esse carro aqui, quem andar nele vai curtir mesmo. Não tem boca. Não tem boca. Nossa, mas eu torço tanto pra regularizarem essas histórias de carro que tem que encomendar. É tão gostoso você ir na concessionária, já tem a pronta entrega, você compra, leva na hora. Não, é sério mesmo, cara. Você vê pra trocar de carro aí, não tem nada. Ninguém tá tendo. Ninguém tem, é um... Tá. O freio. Ah, tem auto-hold, né? Olha esse que aqui, maravilha. Você costuma também, pegar um que não tem. É perigoso, né? A minha Amarok não tem isso, por exemplo. Mas eu gosto de carro que tem isso aqui. Você não pode esquecer, né? É. Esse câmbio é 6 marchas? 8. 8? É o ZF de 8 marchas, sim? Câmbio 8 velocidades. Não, mas eu acho que o Fusion usava Power Shift. O Fusion era um Power Shift 6 marcha. Ah, é? É, não era esse câmbio. Mas eu acho que o Fusion, quando veio com o facelift, passou a vir com esse câmbio. Aí eu não sei, mas aqueles Fusion 2014 aqui. É o último, eu acho que era esse câmbio aqui já. Legal, hein? Muito.
muito legal. E ela é meio firminha também, né? Ela... O que, que vocês sentiram aí atrás? Ou ela é macia aí atrás ou ela pula igual a Amarok? Como é que é aí? Não, ela não pula, não. Não pula, né? Isso aqui é bem diferente. Parece, porque... parece que a gente tá num carro sedã aqui. Então, você sente como se tivesse num... Não parece uma caminhonete. A altura de uma SUV, esportividade de um sedã, e aí atrás tá a mesma coisa num carro, né? É. Ela tem toda a disponibilidade de um carro. Tanto é que todos os clientes que fizeram test drive nesse carro, nessa picape, comentam carro. Ninguém fala caminhonete. Ela parece um carro. Quando o cara dirige ou quando o cara anda, ele fala carro. Tanto é que o painel, às vezes o cara dentro parece até, tipo assim, você vê que o volante, o painel de subida parece da EcoSport. Ele não relaciona uma caminhonete quando tá dirigindo, porque caminhonete, tipo assim, que nem você falou, às vezes você passa qualquer remendo, alguma coisa, ela balança lá dentro, é diferente do modelo de veículo que é. É aqui que ela tava? É. Uai, esse cara vai ficar na frente, hein? Test drive executado. Show de bola, hein? Gostaram? Vou encerrar por aqui, galera. Falou.